for delay. Let's get going. Who is this? Oh, it's a Tanuki. Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Novamente aqui com a sua dica semanal de jogos na loja da Epic Games, jogos grátis. Na semana temos dois jogos aí, o Kerbal Space Program e o Shadow Tactics Ico's Choice, que é uma DLC jogável, tá? Uma expansão jogável do Shadow Tactics Place of the Shogun. E temos aí o Kerbal Space Program, o jogo base do Shadow Tactics, já foi dado anteriormente, né? E o Kerbal, se eu não me engano, acho que é a primeira vez que está sendo dado na Epic Games. Vamos dar uma olhada aí no Kerbal Space Program. Mas antes disso aí, tem o próximo jogo, né, da semana, na próxima semana, o próximo jogo grátis, First Class Trouble, que vai estar grátis aí a partir do dia 12 de janeiro. E não esquece também de me ajudar aí, dar um like nesse vídeo e se inscrever no canal, agradeço demais. Vamos dar uma olhada aí no Kerbal Space Program. Pelo que eu tava vendo aqui, é um jogo de simulação, né? Cuide do programa espacial de uma raça alienígena, Kerbals. Então é um jogo de simulação aí, vocês podem ver aí. Deve ser um single player. Parece um ônibus espacial, né? E tá aí os carinhos dos Kerbals. Normalmente custaria R$72,99 e vai estar grátis aí até o dia 12 de janeiro. Adiciona na sua biblioteca aí e guarde para sempre. Só logo com a sua conta. Eu vou deixar o link na descrição. Depois você clica aqui no obter e o jogo é seu para sempre. Para rodar o jogo, tem algumas DLCs aqui. Essa aqui. Não, esse aqui é o jogo base. Que é uma outra edição e os complementos. Os complementos são pagos. Bom, para rodar o jogo, Windows 7 SP1 superior, Core 2 Duo de 2 GHz, 4 GB de memória RAM, 3 GB que ocupa no HD, ou precisa, né? DirectX 10 e compatível, uma placa de vídeo aí compatível com DirectX 10, aí com pelo menos 512 MB de memória de vídeo. É bem pouco. Jogos suportados aí, inglês e texto em inglês, infelizmente. Então esse aqui é o primeiro jogo grátis, o Kerbal Space Program, e o segundo jogo grátis é o Shadow Tactics Ico's Choice. O Shadow Tactics já foi dado anteriormente aqui na Epic, né? Só que era o jogo base, e essa aqui é uma DLC, só que ela é jogável. Você não precisa ter o jogo base para jogar. Normalmente aí custaria R$39,99, vai estar grátis aí também até o dia 12 de janeiro. Vocês já viram o trailer. Gêneros aí, ação, estratégia, furtivos. Características, jogos para um jogador. Então é single player e é compatível também com controle PlayStation, controle de Xbox ou controle de PC mesmo. Deixa eu ver aqui se tem mais algum item. Tem os pacotes. Pacote aqui da desenvolvedora, da Edelic. Ele também tem esse Anniversary Bundle. E aqui tem os complementos dessa DLC. Olha que incrível. É um complemento que tem um complemento também. É trilha sonora. Então não é jogável. Não sei se vale isso. E aqui embaixo nós temos aí o mínimo para rodar. Windows Vista de 64 bits, bem antigo, né? Processador i3 aí de segunda geração de 2,5 GHz. AMD Quad Core de 2,5 também, 4 GB de memória RAM, uma NVIDIA GT 640 ou AMD Radeon HD 7750. O jogo é relativamente leve, né?
e é bem leve, na verdade. DirectX 10, placa de som, e os idiomas suportados em inglês e japonês. E o texto tem várias línguas, inclusive português, isso é muito bom. E o jogo da próxima semana, vamos dar uma olhada nele aqui. First Class Trouble, partir aí do dia 12 de janeiro, normalmente custaria R$37. Tem um visual retrosão, né? E eu tava vendo aqui, é um multijogador interessante. Ele tem um visual assim dos anos 40, 50, né? 60. Gêneros aí casual e jogo de festa. Então esse é o First Class Trouble, até semana que vem. Muito obrigado por ter assistido, não esquece aí de dar o like nesse vídeo e se inscrever no canal. É isso, até o próximo vídeo. Falou!